Zona de conflito, vamos lá. Já vira. Esquerda. Esquerda também. Zona de conflito perdida. Zona de conflito. Está. Tô na casa, então. Avião espião hostil estabelecido. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona. Zona de conflito perdida. Hoje eu tô querendo jogar mais. Perdida. Zona de conflito. Zona de conflito configurada. Os outros. Zona de conflito. Patrulha aérea inimiga a caminho. Deu andar aí, cara.